Bom card. Tá 1 de HP, velho. Eu já ultei, eu mandei o... Abaixo lá pra puta que pariu. Eles tão on, tão on. Tão on. Tem que matar o baixo. Dá pra ir. Meu Deus. Tem só o Sigma embaixo. Dá pra ir baixo só. Só tem o baixo 1 e vocês não morrem. Tô chegando. Peguei, Ana. Calma aí. Boa. Mataram o baixo. Boa. Ponto. Aê, Orisa, caralho! Respeito, hein? Deixa que eu caia nisso aí, hein? Eu ela tá na eliminação, eu matei o Doom e o Batiste, e aí? Carregou. Que homem! Jogada da partida.